Olá, o tema hoje é raiva dos herbívoros, né? A raiva que ataca os animais, principalmente a nível de campo. Meu nome é José Pereira Veloso Júnior, sou médico veterinário, inspetor de defesa agropecuária da ADAPEC, agente de defesa agropecuária do Tocantins, especialista em epidemiologia veterinária com ênfase em defesa agropecuária. Vamos lá? Então, a raiva é uma doença do sistema nervoso central de animais e também podem afetar os homens. Então, assim, tem uma grande relevância em relação tanto à saúde pública quanto à questão econômica, né? Essa doença tem trazido ao longo das décadas vários prejuízos, tanto para o estado de Tocantins como para o Brasil, né? Essa doença, na verdade, a gente vai se limitar aqui a falar do que acontece no estado de Tocantins, mas ela tem uma distribuição mundial, né? A maioria dos países do mundo já relataram a questão da presença da doença nos seus rebanhos e também nas pessoas, né? É uma doença que ela antigamente era tratada como a doença do cachorro louco, né? É uma doença que em geral traz a morte do indivíduo, né, do hospedeiro. E a gente, comumente, a gente tem dois tipos de raiva, para deixar essa explicação um pouco mais didática, né? A raiva canina, dos cães e gatos, que comumente é conhecida como raiva furiosa, e a raiva dos herbívoros, né, que são dos animais de produção, que geralmente é a raiva paralítica. Okay? Isso vai variar muito em relação qual tipo de variante do vírus rábico está afetando aquela espécie. E aí tem muito a ver com as suas formas de transmissão, com o seu transmissor. A fonte de infecção para os animais, em geral, tem sido o morcego hematófago, né? Quem transmite para os animais tem sido... o vírus tem sido transmitido pelo morcego hematófago. Isso é mais frequente na zona rural, né? Mas isso também ocorre entre animais silvestres, lá na mata, né? Nas raposas, coiote, dentre outros animais que morrem de raiva lá. E isso tem a ver muito com o hábito do morcego de atacar, da mordida do morcego, pois o morcego hematófago, como o nome propõe, é o morcego que se alimenta de sangue. Então, quando a gente estiver falando sobre forma de transmissão, a gente vai explicar melhor esse assunto. Então, vamos lá. Forma de transmissão. A transmissão da raiva ocorre através, principalmente, das mordidas dos animais doentes, né? Se é o homem que está sendo acometido e ele foi agredido por um cão ou por um gato, e geralmente a mordida desses animais é a forma de transmissão mais frequente, né? Por quê? Porque o vírus rábico, ele se desenvolve nas glândulas salivares, né? Então, lá nas glândulas salivares, quando o vírus tem uma replicação maior lá, então esse vai ser o principal veículo de transmissão, né? Por assim dizer. Então, a saliva do animal doente vai ser a principal forma de transmissão para as pessoas e para outros animais, ok? Então, um cão ou um gato doente de raiva, ao morder uma pessoa ou outro animal, acaba por transmitir pela saliva o vírus, né? E aí, aquele animal ou aquela pessoa pode adoecer. Quando a gente fala assim principalmente com cães e gatos errantes, cães de rua, a manipulação de animais tem que ser feita com bastante cuidado para que a gente não possa ser agredido pelos mesmos, né? Em se tratando de morcego hematófago, o morcego hematófago, pelo seu hábito alimentar, ele obrigatoriamente vai ter que morder. Então, ao atacar a vítima dele para se alimentar, ele pode, se estiver doente, ressalto isso, pode transmitir a doença para os herbívoros, lá para a vaca, para o cavalo, às vezes até para cães e gatos, já tem acontecido também, e também para as pessoas, né? Ressalto o seguinte, que às vezes os produtores têm uma dúvida em relação, principalmente quando a gente está falando de ataque, né?
A gente está falando de ataque por morcego, ou mesmo cães e gatos, o que que acontece? Nem todos os animais que mordem transmitem a doença, quer dizer, eles não estão, eles não albergam a doença no seu cotidiano. O que acontece, na verdade, é que quando esses animais adoecem, nessa fase de doente que eles estão, que eles se apresentam, ao morder alguém ou algum outro animal, acaba por transmitir a doença. Tanto o cão, o gato, como o morcego também morrem de raiva, mas antes de morrer eles podem estar aí transmitindo a doença. Então, quando se fala de manipulação de animais, tem que se tomar muito cuidado. Pode ser um animal doméstico ou um animal silvestre ou mesmo um morcego, que às vezes invade a sua residência. Você tem que ter muito cuidado ao tentar capturá-lo, tá? O ideal é procurar pessoas especializadas para fazer esse tipo de serviço. Sintomas, né? Os sintomas no homem vai desde a febre, dor de cabeça, mal-estar, náusea, dor de garganta, sensibilidade no local da mordedura, como formigamento, queimação, adormecimento, coceira e dor no local que dura de 2 a 4 dias, né? Ansiedade, inquietude, desorientação. Esses tipos de sintomas são sintomas comuns até a várias outras doenças. Porém, associado ao histórico, você pode suspeitar de raiva, desde que os sintomas clássicos que eu vou citar agora apareçam também. Por exemplo, a parte da inquietude, a desorientação, alucinações, convulsões. No homem, pode acontecer a parte da hidrofobia, né, que é medo de água, da fotofobia, muita sensibilidade à luz, né, então aquilo incomoda muito, a hiperacusia, que seria uma alta sensibilidade a sons. Então aquela pessoa, ela começa a ter, além de sintomas clássicos de outras doenças como febre, ele começa a ter também sintomas nervosos, né, com quadros de convulsões, alucinações e algumas fobias comum a esta doença, que ataca, como eu falei anteriormente, o sistema nervoso central, o cérebro. Nos animais, dependendo da espécie, do tipo de vírus que o acometeu, os sintomas são desde uma depressão, ou seja, o animal começa a ficar quieto, depois começa a ter uma salivação intensa, alguns têm a questão da agressividade, da vocalização. Essa vocalização, por exemplo, no caso do cão, vai ser aí um latido rouco. Né? Ele muda a forma de latir dele, porque existe aí uma paralisia dos membros da glote, aí, da região das cordas vocais, e isso pode estar trazendo uma alteração no som. Né? Essa questão da agressividade também tem muito a ver com cães e gatos, né? Pela variante do vírus. É a parte de incoordenação motora, que nós vamos estar mais associado aos animais lá. Dos herbívoros, dos animais de produção, dos animais rural, né, da propriedade, também tem a ver com a variante do vírus que o ataca. Então, no, no, na questão de gado, cavalo, vai ser muito observável a queda dos membros posteriores, né, que a gente chama na roça, o pessoal chama do quarto traseiro, né, e às vezes até do dianteiro, né, com esse animal tendo uma espécie de paralisia dos membros, né? E ele não vai conseguir se levantar, vai depois entrar em decúbito lateral, deitar de lado, né, e vai começar a fazer movimentos de pedalagem ali em torno do local onde ele está para tentar se levantar, e sem sucesso. Às vezes, quando os produtores rurais encontram animais já em estado avançado, esse animal já está próximo à morte, ele vai perceber que ao redor dele, a vegetação que estava ao redor dele está bastante desbastada ali, ou o capim está deitado, totalmente tirado. Por quê? Porque ele ficou ali com aqueles movimentos de pedalagem, né? Por fim, esses animais têm também a paralisia dos músculos intercostais, do diafragma, e isso causa então insuficiência respiratória e asfixia, e o animal morre. A morte,
A morte em si, em geral, nos casos de raiva, é entre 3 a 7 a 10 dias, né? Então, assim, animal que teve esse tipo de comportamento, e você, através de qualquer tipo de medicação, qualquer tipo de intervenção, ou mesmo naturalmente, ele evolui para uma cura, ou mesmo evolui para uma melhora, ou mesmo passa muitos dias, meses sem agravamento, ou mesmo sem morrer, provavelmente não seria raiva. A raiva sempre vai evoluir para a morte do animal, né? Até porque não existe tratamento eficaz na questão do tratamento animal, né? Então, as fotos aí que eu vou mostrar, e alguns vídeos agora que eu vou mostrar, está aparecendo aí na sua tela, são sintomas de animais doentes, né? Então ele vai lá, os membros posteriores, as pernas traseiras ficam curvadas, né? Ele fica aí na posição de sentado, tentando se levantar, só com os membros anteriores, as pernas dianteiras. No início da doença também, você vai perceber que esse animal tem um andar cambaleante, né? Que evolui para essa posição aí que eu estou falando, né, de queda do quarto traseiro ou paralisia dos membros posteriores, né? Depois evolui para essa posição aí, que é uma posição de decúbito lateral, né, que ele vai começar essa parte que eu acabei de explicar sobre os movimentos de pedalagem. Então, assim, esses são sintomas clássicos, né? E quando o animal morre, ele tem essa postura aí de esticar ou estender o pescoço para trás, que a gente chama de posição de opistótomo, né? E a morte vem rápido, né? Entre 3 a 10 dias. Bom, com a morte do animal, com sintomas nervosos, o que que o produtor rural deve proceder? O produtor rural tem que comunicar à Agência de Defesa Agropecuária do Estado do Tocantins, no caso a ADAPEC, para que profissionais habilitados vão lá fazer fazer o exame clínico, né, se possível, e também em caso de o animal já estar morto, a colheita do material, né, que no caso é o cérebro do animal que morreu com sintomatologia nervosa, tá? Para a gente ter para ser enviado esse material para o laboratório e a gente ter a conclusão se era raiva ou outra doença. E as formas de prevenção, né? Que é, na verdade, talvez um dos fatores mais importantes no Programa Estadual de Controle da Raiva, que são a vacinação dos animais, né, principalmente nas áreas endêmicas, ou seja, aquelas áreas que sempre está ocorrendo doenças com sintomas nervosos. A gente nunca deve descartar a raiva, né, que é, primeiramente, a primeira está na lista de suspeita. Então, a vacina contra a raiva em locais onde já comprovadamente tem caso, ou em locais que, mesmo que não tenha casos comprovados através de exames laboratoriais, mas você sabe que existe doenças nervosas, vacinar contra a raiva, né? Então, a vacina é a principal arma que nós temos no combate dessa doença, tanto no estado do Tocantins como no Brasil. Locais onde, por exemplo, nós temos ataques de morcego hematófago e doença nervosa é indicativo de vacinação contra a raiva, porque provavelmente a doença que está acometendo o seu rebanho ali será a raiva, né? E qual é o esquema de vacinação? Qual é o esquema de vacina? Como eu faço a vacinação? A vacinação, ela é importante ressaltar
É que ela não é tratamento. Então, animais que já estão doentes não se curarão pela vacina. Então, a vacina você aplica no seu rebanho antes que seus animais adoeçam, né? E também e em casos que seus animais já estão doentes, aplicar naqueles não apresentaram sintomas. E o esquema comumente mais usado e indicado para o combate da raiva você vacina hoje. Né? E daqui a 30 dias, entre 29 e 30 dias, você faz o reforço. E o reforço é importantíssimo para o desenvolvimento da imunidade e da proteção mais duradoura. Né? Por exemplo, se você. A gente sempre tem que diferenciar duas coisas. Animal vacinado não é a mesma coisa que animal imunizado. E nós precisamos que os animais sejam imunizados. Então, a palavra vacinação é o ato de você ir lá e aplicar a vacina no animal. Mas será que aquela vacina aquela vacina vai desenvolver imunidade do seu animal? E para isso, vários fatores influenciam. Desde a compra lá no, no, na loja agropecuária, a quantidade de gelo que você colocou para aquela quantidade de vacina, se você expôs a pistola à luz solar por muito tempo, se você colocou, conteve o animal antes do ato de vacinar. Tudo isso aí implica numa vacinação de qualidade e implicará também na imunidade. Se o produtor ou a pessoa que vai, o aplicador, não fizer o passo a passo direitinho com a vacina, que é manter a vacina sempre a uma temperatura entre 2 e 8 graus Celsius, né? Desde a saída da loja até lá no ato da vacinação, os cuidados básicos com a aplicação. Essa vacina pode perder eficiência e isso implica na questão da imunidade. Então, animal vacinado não é animal imunizado. Então, quando eu vacino, eu espero que aquela vacina promova proteção, que é, na verdade, imunidade. Tá ok? E quando a gente está falando do reforço, vai implicar diretamente na imunidade desses animais. Então, eu falei que você vacina no dia zero, daqui 30 dias você dá o reforço. Por quê? Essa a vacina, ela não é uma vacina, ela não é duradoura para sempre. Você aplica uma vez e ela estabelece imunidade perpétua. Então, o que vai acontecer? Você vai ter que fazer novas vacinações nos próximos anos, no decorrer dos próximos anos. Então, é para você ter sempre o animal bem protegido, o reforço é super importante. Então, vamos lá, ó. Eu sempre explico para os produtores de uma forma bem didática o seguinte: que quando você vacina hoje, no dia zero, quem você vai vacinar? Todos os animais da propriedade que nunca foram vacinados. Então, eu vacinei hoje, no dia zero. Daqui 30 dias eu dou o reforço. O que que aconteceu? A minha imunidade saiu daqui e veio para cá. Com 30 dias eu dei o reforço, a minha imunidade vai para cá. Com o decorrer do tempo, o que que vai acontecendo? A imunidade vai baixando, né? Vai baixando, vai baixando, vai baixando. Quando for no ano que vem, para os animais que eu já vacinei e dei reforço, eu só preciso dar mais uma dose, porque aí a imunidade volta de novo para cá. Caso você não dê reforço, o que que acontece? Eu vacinei hoje o primeiro dia. E não dê reforço, a imunidade veio para cá. No ano que vem, a imunidade, ó, vai ter um período que ela vai estar zerada. Então você vai ter uma janela ali que os seus animais vão estar descobertos dessa proteção. E aí é onde acontece, às vezes, surtos na sua propriedade e você não sabe explicar por quê. Porque é comum quando nós chegamos a falar com o produtor rural, dele falar que vacina. Então, aquela doença não, que provavelmente o que está acontecendo lá não é raiva. E quando você discorre sobre como ele vacinou, ele fala que deu só uma dose, não deu o reforço, certo? E é isso que acontece. Você tem uma janela ali onde esses animais estão desprotegidos, justamente pela falta de reforço. Veloso, todos os animais precisam ter reforço? Não, como eu te falei, a vacina você precisa dar uma dose anual e o reforço é para aqueles animais que você está vacinando pela primeira vez. Por exemplo, animais nascidos na propriedade, nunca recebeu dose de vacina, então você vacina e dá reforço. Animais que já receberam reforço esse ano que vem só precisa de uma dose. Entendeu? Animais que você compra e você não sabe a procedência, se ou você acha que ou você não tem a certeza que a pessoa fez o esquema vacinal corretamente. O indicado é que esses animais
vacine e tenha reforço, e anualmente você repete a dose, ok? Isso aí é super importante. A outra estratégia do programa estadual, do Programa Nacional de Controle da Raiva dos Herbívoros, ou a raiva animal aí do campo, é o controle da população de morcego. Por quê? Porque o morcego hematófago é o principal transmissor dessa doença, né? Então, é ele que traz o vírus lá do ambiente silvestre e vem trazer para nossas propriedades. E isso tem aumentado muito, porque com o desenvolvimento da agropecuária, logicamente com muitos benefícios, mas alguns malefícios também veio. Quando a agropecuária, principalmente a parte da agricultura, ela adentrou e mexeu com o ambiente ali, muitos habitats natural do morcego foram destruídos, os abrigos dele foram destruídos. Então, o que é que. E mesmo a fonte de alimento dele, que às vezes era animal silvestre, ficou mais escasso, então ele teve que se alimentar de outras fontes de alimento. Então ele vem para mais próximo da propriedade, né, para atacar as aves, as galinhas, os porcos, os animais de criação aí, as ovelhas, carneiro, o bovino, o equino é muito atacado, né? E porventura, às vezes que não encontra nenhuma fonte de infecção, pode atacar até os seres humanos, como já vem acontecendo muito no nosso estado. Ok? Então, o morcego hematófago, ele tem que ser combatido, controlado, né? Ele tem que ser controlado. A sua população, ela, principalmente o Desmodus rotundus, nós vamos falar mais na frente sobre essa espécie, ele tem uma população muito grande e que tem ocasionado a transmissão, aumentado a transmissão da doença. Então, a gente tem o trabalho da PEC, tem equipes específicas, né, para fazer o controle. Então, se há ataques de morcego hematófago na sua propriedade, o produtor rural deve notificar a ADAPEC para que se faça a captura e o controle populacional desses morcegos, ok? Ressalto, somente os profissionais da ADAPEC, habilitados, capacitados, treinados, podem fazer captura de morcegos hematófagos, ok? Sob risco da pessoa se contaminar, ao tentar manipular ou capturar esses animais. Então, quando a gente vai falar de morcego hematófago, nós temos que diferenciar a questão de morcego hematófago. Por quê? Existem os morcegos da fauna e da flora, os morcegos comuns, né, que a gente comumente fala, são aqueles morcegos que se alimentam principalmente de fruta e de insetos. Esses morcegos, eles não trazem prejuízo nenhum à questão, e nem perigo à saúde pública no quesito raiva. Por quê? Porque esses morcegos vão, na verdade, favorecer o meio ambiente, controlando pragas, né, insetos, espalhando sementes na natureza, polinizando as flores, né, das árvores. Então, isso ajuda no ciclo natural, do meio ambiente. Só que o morcego hematófago, por que que ele tem importância na transmissão da raiva? Não que o morcego comum, se manipulado e se ele morder você, não possa transmitir a raiva. Mas como ele não tem um hábito para se alimentar de morder ninguém ou nenhum animal, ele não tem importância epidemiológica tão relevante, para a transmissão da doença quanto o morcego hematófago. O hematófago que se alimenta de sangue tem. Então, quando a gente fala aí hematófago, morcego hematófago são aqueles morcegos que se alimentam exclusivamente de sangue. E quando eu falo exclusivamente, essa palavra aí, não quer dizer que ele, quando está com fome e não encontra sangue, vai se alimentar de fruta ou de inseto. Não, ele sempre vai buscar uma vítima, uma presa. Então, é dieta obrigatória dele. Ele sai quase todas as noites ou todas as noites para se alimentar. Então, no momento que eles adoecem, eles podem estar transmitindo sim a doença através da sua mordida, através da sua saliva contaminada, ok? Então, nós podemos ver na fotografia aí, dois morcegos, né? O morcego hematófago e o não hematófago, que nós vamos discorrer mais para frente para a gente poder diferenciá-los. Então, o morcego comum,
É esse que está aparecendo nesse esquema para vocês. Geralmente eles são, eles podem variar de tamanho, né? Não importa o tamanho dele, mas em geral eles têm a uropatagem, que é esta membrana aí que fica entre as pernas dele, né? Que ele tem essa membrana, eu chamo até de saia, né? Que facilita no voo ele capturar a sua presa e trazer para a boca, ou o seu fruto e trazer para a boca. Por isso que ele existe essa membrana. Coisa que não existe no morcego hematófago. Mais para frente eu vou explicar por quê. O morcego também não hematófago, ou seja, de fruta e de insetos, ele tem uma membrana nasal aí na ponta do nariz, né? Orelhas geralmente com bordas arredondadas, né? No meio da asa dele existe um polegar pequeno, coisas que são diferentes do morcego hematófago. Ah, mas essas são as principais características. Então você viu um morceguinho, né, voando aí na sua casa aí, que tem essas características, tem a membrana entre as pernas ou uma cauda, uma folha na ponta do nariz, fique tranquilo, esse morcego não vai te atacar em relação se você não tentar capturar ele com a mão, né? Ele não vai, por hábito, te atacar. Ele não oferece perigo para você. Então, geralmente é o que acontece nas casas. A gente sempre quando fala de morcego hematófago, as pessoas ficam pensando que esses morcegos ficam com medo, às vezes muito medo, que esses morcegos que ficam voando aí na casa, que ataca, às vezes tá, lá na fazenda a pessoa deixa, o produtor deixa um cacho de banana lá e vem mordido, acha que aquilo ali oferece risco. Não, esse morcego não vai te propiciar risco algum. Outra coisa, geralmente quando a gente está falando de morcego hematófago, o produtor pensa que é um morcego grande. E o morcego hematófago não é grande. Olha, esse microfone aqui, o corpo dele não é maior do que a cabeça desse microfone aqui, entendeu? Então, ele é bem pequeno. O morcego grande que a gente fala é o morcego, a gente é como é um morcego que se alimenta de frutas, né? Ou de insetos. Então, não quer dizer pelo tamanho que seja o morcego hematófago. As características do morcego hematófago são, ó, esse aí é um morcego comum, morceguinho comum. Né, você vê aí a uropatagem, né, a membrana entre as pernas, né, ou saia, né, você vê um dedo polegar lá na ponta da asa bem frágil, um chifre, uma membrana nasal aí na ponta da chifre é maneira só de falar para deixar o assunto mais didático. E na ponta do nariz, né? Então essas são as características do morcego que não é hematófago. Quando nós vamos para o morcego hematófago, há de se ressaltar que no mundo existe mais de 1.000 espécies de morcego. No Brasil são em torno de 170 espécies de morcego. E de todas as espécies que existem no mundo, só 3 espécies são hematófagas, ou seja, só 3 espécies se alimentam de sangue, só 3 espécies tem influência, importância, relevância na questão da transmissão da raiva para os animais de produção. E dentre essas três, o mais importante é a espécie Desmodo rotundus, né? Então as 3 espécies são Desmodo rotundus, que é a mais importante, o Diemus longi e a Difila ecaudata. Vocês estão vendo as fotos de cada um aí no vídeo de vocês. Diemus longi, Difila ecaudata, não tem por hábito, não é comum eles atacar, por exemplo, bovinos, né? São geralmente atacam mais aves, né? Então assim, a população dele é bem pequena em relação à população de Desmodo rotundo. Geralmente quando tem ataque na sua propriedade, o mais comum de ser encontrado e capturado será o Desmodo rotundo. Por quê? E essa grande aumento da população de Desmodo rotundo frente aos outros hematófagos tem muito a ver com a sua fonte de alimentação. O Desmodo rotundo não tem preferência por qualquer tipo de animal. Tudo que tiver sangue, ele pode estar atacando. Então isso abre o leque de alimentação. Então, quando a gente fala de desenvolvimento de espécie, o fator alimentação está diretamente ligado ao fator populacional, ao aumento populacional, ou até as suas taxas de fecundação. Quando você tem mais alimentação, ou quando aquele animal tem mais alimentação, aumenta. Em detrimento que
os outros hematófagos, o difla e o diemos, eles não expandiram muito seu leque de alimentar. Então, por exemplo, o difla ataca principalmente aves, né? Enquanto que, como anteriormente tenho dito, o desmodo rotundo não tem distinção ao que atacar. Tá certo? Isso explica um pouco também porque o desmodo rotundo se transformou na principal espécie e é alvo do Programa Estadual ou Programa Nacional de Controle da Raiva dos Herbívoros. Então aí, esse rapaz aí, essa espécie aí, chamada Desmodo rotundus, que é a espécie que nos preocupa, né? Então você veja que ela é totalmente diferente dessa outra espécie aí do morcego comum. Veja que o Desmodo rotundus tem orelhas pontiagudas. Existe uma fenda labial aí, tipo lábio leporino, no lábio inferior. Isso facilita a saída da língua dele e da boca. Por quê? Porque na verdade o morcego hematófago não fica mordendo a presa. Porque se ele ficasse mordendo a presa freneticamente, a presa incomodaria a presa e a presa tentaria se livrar dela. Então pela astúcia da espécie, o que é que ele faz? Ele tem interno sensor na sua região do seu nariz, onde ele sabe onde está passando mais vaso sanguíneo, a capilaridade é maior, ele vai lá, dá um pique naquele vaso, o vaso vai começar a sangrar e ele vai começar a lamber aquele sangue, se enchendo de sangue até ele consegue, por exemplo, ele tem mais ou menos 50 gramas o peso dele, ele consegue adquirir isso também. É de sangue, então ele toma mais ou menos 50 também, 50 ml ou 50 gramas aí de sangue na sua ingesta, né? Então essa fenda labial aí no desmodo rotundo tem muito a ver com essa questão da saída da língua, facilitar a saída da língua para lamber e succionar ali o sangue do animal, certo? Uma característica marcante do desmodo e dos hematófagos é esse nariz em forma de ferradura, como se fosse um nariz achatado, né? Lembra um focinho de um porco também. Alguns produtores relatam isso também. E se você perceber, na ponta da asa aí dessa foto aí, mostra, que na verdade é a metade da asa dele, mostra um dedo polegar, esse dedo dele é muito desenvolvido. Por quê? Porque o Desmodo rotundus consegue andar e às vezes correr pelo chão, né? Os outros morcegos não fazem isso. Os outros morcegos podem até pousar no chão, mas a tendência dele é sempre voar, né? O desmodo não, além de voar, ele consegue se locomover muito bem pelo chão. E aí vocês lembram que o morcego comum tem uma saia, ou seja, uma uropatagem, uma membrana entre as pernas traseiras? O morcego hematófago não tem. Lembra-se? Lembra que como o morcego hematófago não precisa disso para se alimentar ou para envolver o alimento para levar à boca, o alimento dele não tem nada a ver com captura em pleno ar. O que que a natureza fez? Diminuiu isso e como ele tem que se locomover no chão, é mais fácil ele se locomover sem essa membrana. Então, é um dos fatores que explica o processo evolutivo dele, né? Então, essa é a característica do morcego hematófago. E em relação à coloração, ele varia. O morcego hematófago, ele pode variar aí do cinza até um dourado, né? Isso envolve muito o ambiente e a região onde ele está atacando, né? Dependendo do ambiente onde a colônia está, o acúmulo de amônia oriunda das próprias fezes dele, se tiver em alta concentração, pode provocar um processo de descoloração da pelagem dele, transformando ele num morcego mais para o dourado, né? Então, pode variar também a coloração. Então, o mais importante é o produtor fixar essa imagem que está na tela aí e lembrar dele dessa forma. Uma característica no ambiente do desmodo rotundo é que ele não fica penduradinho pelos pés, ele fica pregado, né, como se fosse uma aranha, né? Então, às vezes, por exemplo, se é uma cisterna, o que que o morcego faz, o hematófago? Ele tende a andar pela cisterna, enquanto que o outro morcego comum, se você jogar uma pedra lá, vai ficar voando freneticamente. O morcego hematófago não tem esse hábito.
O Diemus yonge, que é outro mussego hematófago, é essa espécie aí, né? Bem parecida, mas não tem, ele não faz parte do controle, porque a população dele é bem pequena. É raro você encontrar ele no estado Tocantins, tem sido raro. Pelo nosso histórico de captura, é baixíssimo o índice de captura dele. O Difla, também, que é outro morcego hematófago, também, que ataca aves, ele pela própria portaria do Ibama, não é permitido fazer o controle dele. Somente é permitido do Desmodo Rotundo. Então, assim, só para a gente fechar aqui a característica do morcego hematófago, vamos lá. Focinho em forma de ferradura, parece um focinho de porco. Fenda labial no lábio inferior, parecendo um lábio leporino. Orelhas pequenas e pontiagudas. Dedo polegar bem desenvolvido, né, que vai facilitar com que ele também segure na presa com mais firmeza, que possibilita ele andar no solo, né? Coloração pode variar aí do dourado ao marrom, ao cinza, né? Sempre tem uma barriga mais clara, branca. Nunca fica pendurado nas estruturas, sim agarrado a alguma parede. Se abriga em locais escuro, frescos e úmidos, né? Tá? O ambiente do abrigo do morcego hematófago, como eu vou falar aí mais na frente, é bem característico. Então, fica atento, produtor rural. Se vocês tiverem algum tipo desse abrigo, de abrigo como esse na sua propriedade, se estiver tendo ataque nos seus animais. Então, vocês, ao localizar um abrigo, comuniquem a DAPEC que nós temos a equipe certa para fazer essa captura. E assim, alguns mitos que existem sobre o morcego hematófago, né? O morcego hematófago, comumente, eles não atacam pessoas, né? Eles são pequenos e tímidos, eles têm mais medo das pessoas que as pessoas dele. Porém, ele tem hábito noturno e, se faltar alimentos para ele numa determinada região, pela fome ele pode, quando a pessoa estiver dormindo, ele atacar. A pessoa acordada, ele nunca vai atacar, porque ele tem medo da pessoa, então ele espera a vítima adormecer, né? Todos os morcegos têm raiva? Não, os morcegos comumente eles estão saudáveis, né? Agora, eles também, como mamífero, porque todo mamífero pode adoecer de raiva, como mamífero, eles podem também adoecer. Aí o problema da transmissão ocorre quando eles adoecem, né? Pelo hábito de morder, como eu falei, eles podem estar transmitindo a doença. Morcegos são cegos? Não são cegos. Na verdade, a visão deles é bem apurada, né? Tem uma visão boa, né? E também ainda tem a questão do sonar, que ele tem essa questão de emitir som e ter uma ecolocalização. Então, na verdade, ele tanto em ambientes com nitidez, com luz, ele pode voar, como ele pode voar no escuro. Então, eles enxergam bem também. E atenção, a melhor prevenção contra a raiva é não tocar em um animal selvagem doente ou um animal selvagem machucado também doente. Você não tocar nele, porque ele pode te morder, você não sabe se ele está lá machucado ou se ele está paralisado. Quando um animal estiver doente na sua propriedade, um gato estiver doente na sua propriedade com sintoma nervoso, nunca, mas nunca mexer na boca daquele animal, né? Porque aquele animal, se ele tiver com raiva, a saliva dele vai ser o formigueiro do vírus, né? E aí você pode, se tiver algum ferimento na sua mão, um corte pequeno, ou mesmo a nível de cutícula, ou a mesmo a nível de perfuração simples, por arame, por espinho, você pode estar se contaminando de uma forma fatal, tá ok? Nunca tocar em morcego algum, sendo ele hematófago ou não. Às vezes está lá um morcego caído no chão lá da sua propriedade, você vai lá tentar pegar e capturar ele. Não faça isso, que você pode estar correndo risco, tá? As mordeduras de pessoas têm essa aparência aí, são pequenas lesões que o morcego faz. Somente, geralmente, está associado às suas extremidades, porque geralmente ele ataca quando a pessoa está dormindo. Então vai ser aquela parte que está descoberta, né? Que é a ponta dos dedos, da orelha, às vezes na face da pessoa, ele às vezes pode estar tendo essas coisas. Então, essas lesões. Então, às vezes a pessoa acorda e vê uma mancha de sangue, vê lá um ferimento na sua, no seu dedo, no seu, na ponta da sua orelha, pode ser um morcego hematófago. Então, o correto é procurar um posto de saúde,
para a pessoa tomar a profilaxia, ou seja, a prevenção ou tratamento adequado. E aquilo que eu acabei de citar, numa possível acidente com morcego, qualquer que seja ele, hematófago ou não, procurar sempre o posto de saúde, lá vai ter o protocolo certinho para fazer o tratamento ou prevenção adequada. Abrigos de morcego hematófago. Em relação a abrigos de morcego hematófago, precisa ser um local escuro e frio e úmido, né? Não necessariamente às vezes os três, mas geralmente, quais são esses abrigos? Onde eles são encontrados com mais frequência? Onde os morcegos hematófagos são encontrados com mais frequência? Caverna ou gruta. Então, se você tem uma caverna, você na sua propriedade tem caverna, uma furna, fala para a DAPEC, fazer lá a investigação se há ou não morcego hematófago. Oco de ave, por exemplo, quando a gente fala de oco de ave, geralmente são árvores frondosas. Por exemplo, na nossa região, na região de Pedro Afonso, o centro do Tocantins, tem muita barriguda. É uma árvore que ela não forma cerne, então não é uma madeira de lei, então ela oca muito fácil, né? Então, geralmente está perto de água, né? Então aquele ambiente cria um microclima frio ali, úmido para o hematófago, e é um excelente oco de barriguda, é um excelente abrigo para o morcego hematófago, né? Então geralmente são árvores frondosas que fazem troncos largos e que ocam facilmente. Maria preta, gameleira, às vezes o cachimbeiro, nós já encontramos em cachimbeiro, né? Então, árvores que têm tronco grosso e que estão ocadas, pode ter morcego hematófago. Se você tem essa árvore também lá na sua propriedade, favor comunicar à ADAPEC. Cisterna abandonada, aquele poço abandonado. O que acontece comumente? O que acontece comumente é muitas propriedades foram compradas de pequenos produtores, foram compradas por um outro produtor que queria expandir sua propriedade ou fazer algum plantio lá de soja, milho, que exige mais extensões territoriais. Aquelas pequenas propriedades, em geral, tinham uma residência, uma sede. E é comum em algumas regiões ter cisterna, ou seja, poço. Quando aquele poço fica abandonado, lá se torna um ambiente propício para abrigar morcegos. E o morcego hematófago pode ser um deles lá dentro. Então, se tem cisterna abandonada na sua propriedade, também comunicar à DAPEC para fazer essa verificação. Bueiros, galerias, pontes, né? Principalmente no estado do Tocantins, a gente encontra em alguns bueiros, principalmente se esse bueiro estiver envolvido em mata, né? Envolvido por mata. Na Belém Brasília, que é uma rodovia antiga, a margem dela já está toda arborizada, né? A mata já se desenvolveu, virou ali uma mini floresta. E o aterro dessa rodovia é bem alto, então assim, o bueiro fica lá embaixo e aquele morcego não é incomodado de forma nenhuma. Bueiros comuns em estrada de chão, em rodovias baixas, em que há muita movimentação de carro ali e há trepidação, geralmente eles não ficam. A rodovia também, a rodovia não, a ferrovia Norte-Sul, nós temos encontrado também em alguns bueiros, também pode ser um abrigo importante aí para morcego hematófago, ok? Então, os principais abrigos, citando novamente, caverna, gruta e furna. Tem na sua propriedade? Não deixe comunicar da DAPEC. Árvore ocada, né? E esse é um abrigo difícil de encontrar. Então, às vezes, quem vai saber é quem anda muito pela mata, né? Quem anda pela mata, produtor rural aí que não tem um hábito, converse com quem anda pela mata para falar. Às vezes, o morcego não está atacando na sua propriedade. Às vezes o morcego não está, o abrigo não está na sua propriedade, está no vizinho. Então é importante levar essa informação para os vizinhos para que eles possam trazer. Então, às vezes ele está lá no vizinho, o abrigo está no vizinho e vem atacar, o morcego vem atacar a sua propriedade, seus animais estão morrendo. E lá na sua propriedade não tem um abrigo, certo? Por quê? Porque esse morcego, a gente tem visto no estado do Tocantins que, por mais a literatura fala que ele pode voar até 30 km em busca de alimento, né?
Então, 30 quilômetros é chão demais, é muito extensão. Mas a gente tem visto no estado do Tocantins que aonde está tendo ataque, para onde tem um abrigo, fica em média 5 quilômetros. Então, tá aí, ó, faça um raio de 5 quilômetros e comunique seus vizinhos. Vão ajudar bastante o controle e é certeza, encontrando um abrigo e vacinando, os casos de raiva vão cair e provavelmente desaparecer. Então, gente, assim, basicamente, essa palestra ela tem um cunho didático, né? Um cunho informativo para levar aos produtores rurais, desde aquele que tem que é mais leigo no assunto, ao que é mais antenado, que tem mais conhecimento sobre o assunto. Então, de forma geral, o que nós esperamos com isso é que mais pessoas se conscientizem, mais pessoas tenham essa informação, que mais pessoas consigam ajudar a Agência de Defesa Agropecuária, a DAPEC, a prevenir a doença e controlar esta enfermidade no estado do Tocantins, tá ok? Então, fica aí o meu aviso, a minha colaboração e até mais.